Vamos abrir Hebreus capítulo 8. Hebreus capítulo 8, a partir do verso 1. Diz assim: ora, o essencial das coisas que estamos dizendo é que temos tal sumo sacerdote que se assentou à direita do trono da majestade nos céus, como ministro do santuário e do verdadeiro tabernáculo que o Senhor erigiu e não o homem. Pois todo sumo sacerdote é constituído para oferecer dons e sacrifícios, por isso era necessário que também esse sumo sacerdote tivesse o que oferecer. Se ele estivesse na terra, nem mesmo sacerdote seria, visto existirem aqueles que oferecem os dons segundo a lei. Estes ministravam em figura e sombra das coisas celestiais, assim como Moisés foi divinamente instruído quando estava para construir o tabernáculo. Pois Deus disse: tenha cuidado para fazer tudo de acordo com o modelo que foi mostrado a você no monte. Até aqui. Texto extremamente rico é o livro de Hebreus, e nos chama a atenção nesse dia que, apesar de tanta riqueza que ele fala da superioridade do nosso Senhor Jesus Cristo acima dos anjos, de Moisés, de Josué, do sumo sacerdote e de todas as demais coisas, essa frase do verso 1: ora, o essencial das coisas que temos, que estamos dizendo. Isso realmente é algo que devemos começar aqui. O escritor está dizendo que existe aquilo que é essencial. E é possível que a gente, como esse povo aqui, no contexto do autor do livro aos Hebreus, eles se distraíssem em tantas coisas que Deus fez, criou, ordenou, como a liturgia, o culto, o tabernáculo, o santuário da época, mas eles não adentrassem no que era o essencial. E isso é uma lição muito grande para nós sobre a possibilidade da gente se agarrar a coisas que são legítimas, mas elas são introdutórias. Elas são, digamos, só degraus para a gente subir uma escada e atingiu o topo dela, o lugar mais central. Claro que na época do tabernáculo temos o Santo dos Santos, né? Encontramos o Santo dos Santos. Nós temos o ato exterior, o lugar santo e os santos dos santos. O problema é que as coisas que estão no ato exterior, elas nos chamam muita atenção. E tudo que estava no ato exterior, vamos colocar em relação à natureza, era uma figura daquilo que era a realidade. No ato exterior, você tinha a luz do dia, que era o sol. Ele que resplandecia e eliminava as trevas da natureza para trazer luz para o homem poder sobreviver e executar suas responsabilidades. Mas você vai encontrar que Jesus fala que ele é o sol da justiça. Ele é o verdadeiro sol. Ele é a luz do mundo. E lá no tabernáculo, apesar de termos a luz do sol do lado de fora, temos uma luz. Nós temos uma manifestação celestial no Santo dos Santos, que era o Shekinah, aquela glória de Deus que se manifestava ali. E ali estava o que era essencial, não do lado de fora. Do lado de fora você tinha os animais, os sacrifícios, tudo aquilo era uma tipologia daquilo que havia de vir. E no santo lugar, você tinha o tabernáculo, especialmente, a mesa dos pães,
da proposição. E o povo de Israel, eles perpetuaram, eles continuaram seguindo essa tradição até a época, mesmo a época do nosso Senhor Jesus, eles estavam agarrados a tudo aquilo que era uma figura. Claro que na época já não era o tabernáculo, era o santuário, era um templo. Mas eles não entraram no que era essencial. Tanto que eles perseguiram Jesus. João Batista falou, eis aí o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Porque eles vinham séculos por séculos matando cordeiros, sacrificando animais para expiar o pecado, e eles não entenderam que Jesus é o verdadeiro Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Quando perguntaram a Jesus que sinal ele poderia fazer para legitimar as coisas que ele estava fazendo, ele falou, olha, eu vou destruir esse templo e em 3 dias eu vou edificar. E eles se escandalizaram, porque Salomão demorou décadas para construir aquele templo. Como é que você vai destruir, vai reerguê-lo em 3 dias? Mas eles não entendiam que Jesus estava se referindo ao seu corpo, ao templo, que era ele mesmo. Porque Jesus é o verdadeiro templo e santuário. Quando João diz que o Verbo se fez carne, nossa versão diz, e habitou entre nós, mas o pensamento era um pensamento hebraico dos hebreus. Ele tabernaculou-se entre nós. Ou seja, o tabernáculo de Deus, onde Deus habitava, onde Deus se expressava e se escondia, era o seu próprio Filho. Quando o Filho veio, a morada de Deus veio para a terra. E agora o Pai que estava oculto no Filho se manifesta a partir do Filho. Tanto que quando Filipe fala, mostra-nos o Pai, isso é o suficiente para nós. Então, Filipe, eu estou tanto tempo com vocês, vocês ainda não entenderam que eu estou no Pai, o Pai está em mim. Quem vê a mim, vê o Pai que me enviou. Como é que você está dizendo, mostra-nos o Pai? Então, o Filho é a expressão exata do ser do Pai. De modo que tudo aquilo que Deus fez lá no passado eram figuras, eram sombras. Então aqui está dizendo, ora, o essencial das coisas que estamos dizendo é que temos tal sumo sacerdote. Que grandeza que é isso, né? E agora a gente precisa orar. Precisamos ter comunhão com Deus. Precisamos mergulhar na palavra para discernir o espírito da palavra. Discernir o que o Espírito Santo quer dar a entender por detrás de todas as coisas que Deus falou, mandou fazer e que no Antigo Testamento eram apenas sombras e figuras. Ele está dizendo que ali tem um sumo sacerdote que se assentou à direita do trono da majestade nos céus, como ministro do santuário e do verdadeiro tabernáculo. Consta na sua Bíblia esse termo, verdadeiro tabernáculo? Hã? Isso significa que aquele tabernáculo de Moisés, embora ele fosse verdadeiro ao seu tempo, ele cumpriu, digamos, o que Deus propôs manifestar na sua época, mas ele não era o tabernáculo eterno. Ele era transitório, ele era ilustrativo, ele era uma figura. O problema é que os homens se agarraram àquele tabernáculo e se esqueceram que ele apenas era uma figura daquilo que havia de vir. De maneira que o tabernáculo que Moisés construiu, ele era apenas um protótipo, uma sombra, uma maquete do verdadeiro tabernáculo que é celestial. Ou seja, antes de existir um tabernáculo na terra, existia um tabernáculo na presciência de Deus. E ele aqui está dizendo esse termo, o verdadeiro tabernáculo que o Senhor erigiu e não o homem. Pois todo sumo sacerdote é constituído para oferecer dons e sacrifícios, por isso era necessário que também esse sumo sacerdote tivesse o que oferecer. Se ele estivesse na terra, nem mesmo sacerdote seria, visto existir aqueles que oferecem os dons segundo a lei. Estes ministravam, novamente, olha o termo, em, como eles ministravam, figura e sombra das coisas que são celestiais. É muito importante você perceber isso. Eles ministravam em figura e sombra das coisas celestiais, assim como Moisés foi divinamente instruído quando estava para construir o tabernáculo, pois Deus lhe disse,
Tenha cuidado para fazer tudo de acordo com o modelo que foi mostrado para você no monte. Você está vendo que aquilo era tudo uma figura, uma sombra? E Moisés não pode mexer em nada daquele modelo, daquela, de toda a exigência e rigor, de todas as medidas daqueles utensílios, porque eles simplesmente representavam, eram sombras do verdadeiro tabernáculo. Um pouquinho mais adiante, no capítulo 9 desse livro, versículo 23, vai nos dizer assim: era necessário, portanto, que as figuras das coisas que estão nos céus fossem purificadas com tais sacrifícios. Mas as próprias coisas celestiais requerem sacrifícios superiores àqueles. Porque Cristo não entrou em santuário feito por mãos humanas, se referindo àquele santuário que eles fizeram. Porém, no próprio céu, para comparecer agora por nós diante de Deus. Então você está vendo o autor, que é muito rico no contexto da história dos hebreus, da cultura dos hebreus, mas ele tinha visão espiritual e ele começa a fazer essa relação, essa ligação das coisas que estão nos céus com as coisas que estão na terra, das coisas que são verdadeiras e eternas, das coisas que são passageiras, perenes, transitórias. E a menos que a gente venha ter uma vida cheia do Espírito Santo e cheia da palavra, nós não vamos entender as coisas celestiais. Nós vamos ficar apenas nas coisas terrenas e vamos cometer muitos equívocos. Presta atenção de novo no verso 23. Era necessário, portanto, que as figuras das coisas que estão nos céus. Então, tudo que diz respeito à lei eram sombras e figuras das coisas que estão nos céus. Elas estão na terra, mas elas têm que ser fiéis à visão que Deus deu a Moisés com aquele modelo, com tanto rigor. Se você ler o livro de Êxodo, o Senhor vai falar de centímetros, milímetros, cores, grampos, de tantos detalhes que ele não poderia absolutamente mudar nada. Por quê? Porque essas coisas tem que dar testemunho das coisas celestiais. E por isso Moisés não tinha nenhuma liberdade para mexer em nada. Essas coisas deveriam ser purificadas, mas as próprias coisas celestiais requerem sacrifícios superiores àquelas. Uau! Então até as coisas celestiais tiveram que ser purificadas, mas nós vamos encontrar que antes do Cordeiro de Deus ser crucificado na terra, você vai ver Pedro falando que ele foi martirizado ou sacrificado desde a eternidade. Quer dizer que as coisas que aconteceram na terra eram realmente um eco da eternidade. Eram sombras ou margem ou bordas daqueles primeiros atos de Deus na eternidade. Sabe quando você lança uma pedrinha, as crianças já fizeram isso, lança uma pedra no lago, na água, e tem aquelas ondas que vão indo, até chegar na margem, lá na borda, já jogou uma pedrinha na água? Nunca jogou uma pedrinha na água? Alguém já jogou uma pedrinha na água das crianças? Rebeca já jogou. E vai aquela onda. É isso que aconteceu. Deus fez algo, Deus fez um movimento na eternidade, nos céus. E isso diz respeito ao seu propósito eterno com Cristo. E essas ondas da eternidade chegaram a nós, entraram em nossa história, em nosso tempo. E agora essas coisas terrenas são apenas figuras daquele movimento eterno que Deus começou a fazer. E ele vai edificando esse tabernáculo hoje entre os homens. E isso é algo tão grande que precisamos considerar essas coisas diante do Senhor. Porque se a casa de Deus na terra é uma figura da verdadeira casa, e nós vamos encontrar que Deus chama a igreja da casa de Deus,
Então nós precisamos saber o que o Senhor espera de nós nesse tempo que nós estamos vivendo. Porque existiu um progresso ou uma revelação cumulativa da casa de Deus na terra, que representa a verdadeira casa nos céus. Uma vez Jacó estava fugindo do seu irmão Esaú, e aí ele deitou numa pedra para descansar, estamos em Gênesis 28, e ele teve uma revelação, ele teve um sonho. Alguém lembra o que Jacó viu? O que aconteceu ali? Quem que lembra? Ele viu uma escada. Ele viu uma escada que ligava a terra e o céu, e o que mais? Os anjos subindo e descendo. E o que ele falou? Quem lembra o que ele falou? Quão terrível é esse lugar. Esse lugar não é outro, ele é a casa de Deus, a porta dos céus. Quer dizer, você não tem forma nenhuma ali, mas ele viu, ele teve uma visão. Era uma pedra. E ele chama aquele lugar de Betel, né? Mais tarde, ele vai ungir aquela pedra e chamar aquele lugar de El Betel. No começo ele vê a casa de Deus. Depois ele chama El Betel, porque quando foi ungido, quando foi derramado, vamos dizer, a revelação do Espírito Santo, agora ele vê o Senhor na casa. El Betel. Betel é casa e El é Deus. A revelação dele foi sendo ampliada. No começo ele vê uma pedra que ele tem uma visão da casa de Deus. Mas você vai ver que o tempo vai passando. Aquela pedra, com Moisés, Deus agora pede um tabernáculo. Então você vê que houve uma progressão da revelação. E cada vez mais o Senhor vai ampliando a revelação da sua casa. Porque depois, quando você chega em Davi, você vai encontrar que Davi reformula coisas em relação à casa de Deus que não estão na lei de Moisés e nem na visão de Jacó. E quando você chega na época de Ezequiel, você vai encontrar o templo de Deus, você vai encontrar o candelabro sendo multiplicado desde a época de Salomão até Ezequiel. Ou seja, as coisas vão tomando proporções, como aquela ilustração que eu fiz, de você jogar uma pedrinha na água, você fica com essa missão. Quando você vê um lago, vocês crianças, joga uma pedra lá no meio. Tenta acertar lá no meio. E aí você vai ver as ondas. E você vai lembrar que isso representa que Deus tem um movimento nos céus que chegou até nós. Mas o verdadeiro movimento é celestial. Então você vai encontrando que essa revelação ela vai aumentando até chegar na época de Jesus, que ele se revela como a verdadeira casa. E agora esse livro de Hebreus, ele vai ampliar essa visão para nós. E esse versículo 24, ele vai dizer, porque Cristo não entrou em santuário feito por mãos humanas, se referindo ao tabernáculo. Figura do verdadeiro santuário. Novamente ele usa o termo verdadeiro e que aquilo era uma figura. Agora por nós diante de Deus. Chegamos um pouquinho adiante no capítulo 10. Diz assim: ora, visto que a lei é apenas uma sombra dos bens vindouros. Está vendo que riqueza? A lei é uma sombra dos bens vindouros. Hoje nós temos aqui celular e câmeras, uma tecnologia avançada. Você aperta um botão, já sai a foto, você vê e manda para quem você quiser. Tudo muito rápido, né? Mas eu lembro quando, a época que nos casamos, eu e a Miriam, era muito difícil encontrar alguém que tinha uma câmera fotográfica. E muito tempo atrás, as câmeras eram gigantes, as pessoas botavam aquele negócio no ombro, ou botavam o tripé, e tinham... Ixi, era um negócio muito difícil, uma parafernália, assim, difícil até de carregar. E aí você tinha que comprar um rolo de filme, de 12 poses, ou 24, ou 36. Aí você tirava as fotos, depois você guardava aquilo com maior
responsabilidade, porque você tinha que levar numa loja e deixar lá. Não era na hora, não. Hoje é tudo para rápido, é rápido, né? Você tira lá, deixa ver aqui, ó. Aí você quer, tira 300 fotos para escolher duas, três, né? Você tinha que deixar lá, depois de um tempo, a pessoa te devolvia as fotos reveladas e entregava a negativa. Acho que você já viu, Fabrício, você não é tão novinho assim, né? A Rafaela tá rindo lá, acho que ela já viu lá. Tirou muito isso aí, né, Fabrício? E aí você tinha negativa, a negativa era preto e branco, você não via direto, direito o que que era, né? Mas quando você olhava a negativa e olhava a revelada, nossa, agora tá nítido o que que é isso aqui. Então vamos comparar que o Antigo Testamento é a foto negativa. É uma silhueta, as coisas não estão muito claras. Mas quando chegou Cristo, tudo que era uma figura, tudo que era negativo, tudo que era uma sombra, então agora você tem uma revelação plena. E aí você começa a entender o plano de Deus. Ora, visto que a lei é apenas uma sombra dos bens vindouros, não a imagem real das coisas, nunca consegue aperfeiçoar aqueles que se aproximam de Deus com os mesmos sacrifícios que ano após ano, continuamente, eles oferecem. Se isso fosse possível, será que os sacrifícios não teriam deixado de ser oferecidos? Porque os que prestam culto, tendo sido purificados uma vez por todas, não mais teriam consciência de pecados. Entretanto, nesses sacrifícios ocorre recordação de pecados todos os anos, porque é impossível que o sangue de touros e de bodes remova pecados. Por isso, ao entrar no mundo, Cristo diz: sacrifício e oferta não quiseste, mas preparaste um corpo para mim. Não te agradaste de holocausto e ofertas pelo pecado. Então eu disse: eis aqui estou, no rolo do livro está escrito a meu respeito. Estou aqui para fazer, ó Deus, a tua vontade. Depois de dizer, como acima, sacrifícios e ofertas, holocaustos e oferta pelo pecado, não quiseste, nem deles te agradaste, coisas que se oferecem segundo a lei, num segundo momento acrescentou: eis aqui estou para fazer, ó Deus, a tua vontade. Ele remove o primeiro para estabelecer o segundo. Nessa vontade que temos sido santificados mediante a oferta do corpo de Jesus Cristo, uma vez por todas. Que texto extraordinário. Tudo aquilo era figura. E elas nunca alcançaram o resultado ideal. O sacerdote tinha que estar ali todo ano oferecendo sacrifício pelos pecados, mas nunca os pecados eram erradicados. Até que um dia Jesus veio, o Verbo se fez carne, e Deus, ele disse que nunca se agradou daquele sacrifício, eles eram apenas sombras e figuras do verdadeiro sacrifício. Agora ele vem para fazer a vontade do Pai, a vontade de Deus, e por isso ele precisou de um corpo. Ele, o Verbo, se fez carne no ventre de Maria e depois se manifestou ao mundo. Então, tudo aquilo era uma tipologia. Voltando aí no capítulo 10, nós temos uma outra narrativa que fala de toda essa simbologia. Ele vai dizer assim: ora, a primeira aliança também tinha preceitos de culto divino. E, capítulo 9, versículo 1. Capítulo 9 de Hebreus, versículo 1. Ora, a primeira aliança também tinha preceitos de culto divino e o seu santuário terrestre. Porque foi edificado um tabernáculo cuja parte da frente, onde estava o candelabro, a mesa e os pães da proposição, se chama o lugar santo. Por trás do segundo véu se encontrava um tabernáculo que se chama o Santo dos Santos, ao qual pertencia o altar de ouro para o incenso e a arca da aliança, totalmente coberta de ouro, na qual estava uma urna de ouro contendo o maná, ou uma arca, né?
o bordão de Moisés, que ele floresceu, e as tábuas da aliança. Sobre a arca estavam os querubins de glória, que com a sua sombra cobriam o propiciatório. Mas dessas coisas não falaremos agora. Não falaremos agora com mais detalhes. Ora, depois que foram feitos todos esses preparativos, os sacerdotes entram continuamente no primeiro tabernáculo para realizar os serviços sagrados. Mas no segundo, o sumo sacerdote entra sozinho uma vez por ano, não sem sangue, que oferece por si mesmo, por si e pelos pecados de ignorância do povo. Presta atenção nesse versículo 8. Com isso, o Espírito Santo quer dar a entender que o caminho do santuário ainda não se manifestou enquanto o primeiro tabernáculo continua erguido. Ora, isto é uma parábola para a época presente, na qual se oferece dons e sacrifícios, embora este, no que diz respeito à consciência, sejam ineficazes para aperfeiçoar aquele que prestam culto. Pois não passam de ordenança da carne, baseada somente em comidas, bebidas e diversas cerimônias de purificação, impostas até o tempo oportuno de reforma. Então, é interessante que o autor aos Hebreus fala mais de uma vez, não vamos falar desses detalhes agora, ele falou isso também no capítulo 5, né? Acerca disso, da superioridade do filho como sumo sacerdote, temos muito o que falar, mas vocês se tornaram negligentes ou preguiçosos, então nós não vamos falar disso agora. E nós tivemos um grande prejuízo. E agora ele fala, não vamos falar muito desses detalhes, está falando só do que é essencial. Mas quando ele fala de todos esses detalhes essenciais, o versículo 8 ele ressalta algo. Com isso, o Espírito Santo quer dar a entender. E a gente tem que ler a Bíblia assim. O que, que quer dar o Espírito Santo a entender com essas coisas que nós estamos lendo? Se você não entender que a Bíblia é a palavra inspirada de Deus, que o Espírito Santo inspirou homens santos e escreveram, e essa palavra chegou até nós, nós vamos ler a Bíblia apenas como um livro de história, de doutrinas, e nós vamos esquecer ou não vamos adentrar no verdadeiro sentido espiritual que o Espírito Santo quer dar a entender. Nós precisamos depender do Espírito Santo. Amém. Nós precisamos aprender, ler a Bíblia, tendo Cristo como a chave que vai abrir as Escrituras ou os tesouros da Palavra de Deus. Mas nós temos, vamos dizer, o Mestre que nos ensina, que é o Espírito Santo. Ele nos leva a, vamos comparar a Escritura e essa obra de Deus desde a eternidade como uma casa. O segredo da revelação é Cristo, porque ele é o sentido exato de tudo que foi escrito em figuras. Mas é o Espírito anfitrião que abre a porta da revelação para nós pela chave que é a comunhão do Espírito Santo apontando para Cristo. Então, com isso o Espírito Santo quer dar a entender. E ele diz assim, que o caminho do santuário ainda não se manifestou enquanto o primeiro tabernáculo continua erguido. Sabe o que ele está querendo dizer? Que enquanto aquele povo de Israel iam naquele tabernáculo, ou iam no templo de Salomão, ou no templo na época de Jesus, eles não tinham uma revelação plena. Aí sabe o que aconteceu no ano 70 da nossa história, do primeiro século? Deus permitiu Roma invadir Jerusalém. E eles destruíram aquele tabernáculo. Na verdade, quando Jesus morreu, o véu do templo, o que aconteceu com ele? Se rasgou de alto a baixo. Os mortos ressuscitaram. Vários dos santos do passado entraram na cidade. Aquele véu já era um símbolo de que o caminho do Santo dos Santos, que só o sumo sacerdote entrava uma vez por ano, estava fechado para todo o povo de Deus. E o escritor aos Hebreus vai dizer que agora aquele véu foi rasgado quando o corpo de Jesus foi dilacerado na cruz. E agora o caminho do Santo dos Santos, que na época era literal, ele representava aquele acesso ao trono da graça de Deus. Que por meio de Jesus agora, não é só o sumo sacerdote que vai ter que esperar um ano inteiro. Você imagina esperar um ano inteiro? E aí você não podia entrar, nem eu,
Só o sumo sacerdote. Agora todos, pelo sangue do Cordeiro, têm livre acesso ao trono da graça de Deus e podemos ter comunhão no Santo dos Santos, naquele tabernáculo que é eterno, do qual o templo e o tabernáculo terrenos eram apenas figuras e simbologias das coisas que haviam de vir. Que riqueza, não? Isso é muito grande. Isso é extraordinário. O Espírito Santo estava dando a entender isso. Então, quando Jesus morreu, o véu do templo se rasgou de alto a baixo, dizendo que não há mais separação. Não estamos mais debaixo do juízo. Nós agora vimos que cumprir as simbologias e que Jesus é o nosso verdadeiro Cordeiro que tira o pecado. E que maravilhoso que é isso. Que grandioso que é isso. Agora o Senhor quer edificar o seu tabernáculo. Lá, aquele templo teve que ser destruído literalmente. Se você ler livros de história do primeiro século, você vai encontrar na história dos judeus que houve uma perseguição, houve uma invasão de Roma no ano 70 e aquele templo foi literalmente destruído. Mas foi Deus cumprindo isso aqui. Porque assim, quando Jesus morreu, aquilo deveria ter ficado para trás. Poderia até ter um monumento ali histórico, como hoje tem na Europa, em vários lugares, inclusive em Israel, aqueles monumentos históricos que são como uma parábola que quando você olha as crianças, as pessoas, os turistas, o que aconteceu aqui? Olha, isso aqui aconteceu no ano tal. Aí eles contam a história orando, olhando para aqueles monumentos que são históricos. Isso é bom. Não tem problema. Mas se esses monumentos roubam o verdadeiro sentido do que é real, então isso tem que ser destruído. Quando as pessoas se apegaram às coisas terrenas e esqueceram das celestiais, quando eles acharam que aquela casa é a verdadeira casa de Deus e que aqueles animais eram os verdadeiros animais que tiram o pecado, o Senhor teve que destruir. Por quê? Porque roubava o verdadeiro sentido e as pessoas se tornaram terrenas e não celestiais, e o diabo estava usando aquilo que era transitório para cegar os olhos do povo de Deus, para não ver o que era eterno. Então, no lugar do verdadeiro cordeiro, eles ainda continuavam sacrificando os animais. No lugar da palavra viva de Deus, eles se agarravam à palavra escrita, mas não conheciam a palavra viva, que era o nosso Senhor. E no lugar do verdadeiro templo, que é o Filho de Deus, o lugar da nossa habitação, eles cultuavam a Deus naquele templo terreno. Então Deus teve que permitir que isso fosse destruído. Vamos ao capítulo 3, também de Hebreus. Ele está rindo para mim. Que coisa linda, ele tá olhando pra mim. Um menininho de 3 meses ou 2? 2. 2 meses, ó. Tá prestando atenção na palavra. Que bom. Por isso, santos irmãos, vocês que são participantes, presta atenção no texto, da vocação celestial, ou do chamamento para o céu, ou dos céus. Considerai atentamente o apóstolo e sumo sacerdote da nossa confissão, Jesus, o qual foi fiel àquele que o constituiu, como também Moisés foi fiel em toda a casa de Deus. No entanto, assim como aquele que edifica uma casa tem maior honra do que a própria casa em si, também Jesus tem sido considerado digno de maior glória do que Moisés. Pois toda casa é edificada por alguém, mas aquele que edificou todas as coisas é Deus. Moisés foi fiel em toda a casa de Deus, como servo, para testemunho de quê? Das coisas que haviam de ser anunciadas. Cristo, porém, como filho, é fiel à sua casa, esta casa que somos nós, se guardarmos firme a ousadia e a exultação da esperança. Você está vendo o que está dizendo o texto? Moisés foi fiel à casa de Deus, mas aquilo era uma figura. Era só uma simbologia.
Por isso que Moisés não podia mudar nada ali. Aquilo era um testemunho, como diz versículo 5, das coisas que haviam de ser anunciadas. Que grandeza que é isso aqui. Agora nós vamos no livro do Apocalipse, capítulo 21. Que aqui você vai encontrar o clímax da revelação que Deus começou a mostrar a Jacó, aos profetas, aos patriarcas. Desde o passado foi crescendo aquela revelação e nós agora somos parte dessa revelação. Apocalipse 21. E vi no céu... Perdão, e vi novo céu e nova terra. Pois o primeiro céu e a primeira terra, o que, que aconteceram com eles? Passaram. Está vendo essa terra que você está pisando, esse pezinho aqui? Vai passar. Não põe muita coisa aqui na terra, nem muita esperança. Isso aqui vai passar. Por quê? Porque essa terra e esse céu são apenas alegorias. Você não pode dizer verdadeiro céu e verdadeira terra. A sua casa é só uma figura da verdadeira casa. E o mar, o que aconteceu com o mar? Já não existe. Uau! Vi também a cidade santa, a Nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, preparada como uma noiva, enfeitada para o seu noivo. Meu Deus, quanta grandeza temos aqui. Sabe quando temos aqui na terra a noiva se preparando para encontrar o seu noivo no casamento? E por que que existe essa alegria enorme no coração dos convidados, dos pais, dos parentes? Essa alegria de fazer a festa. Porque isso é só uma sombra. Isso é só uma parábola. Isso é só, vamos dizer novamente, um movimento de que algo que aconteceu nos céus, Deus ecoou no nosso coração. Sabe a pedrinha que você vai jogar no lago e vai dando aquelas ondas? Então essa onda chegou no nosso coração. Por isso que você não pode falar, tanto faz celebrar um casamento ou não. Como assim tanto faz? Seria o mesmo que você falar, tanto faz mudar as portas do tabernáculo, ter cortina, não ter cortina. Para que cortina? É uma trabalheira danada, 10 cortinas e tanta medida. Não. Vamos simplificar? Não, não pode. Por que não? Porque essas coisas terrenas são figuras das coisas celestiais. Então ele está dizendo que ele viu também a cidade santa, Nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, preparada como uma noiva. Quer dizer que a cidade santa, a Nova Jerusalém, que descia do céu, da parte de Deus, ela é preparada como uma noiva? Uau! Então a noiva é uma cidade? E ela está enfeitada para o seu noivo. Quem é esse noivo? Ele é o nosso Senhor. Então ouvi uma voz forte que vinha do trono e dizia... O que que essa voz dizia? Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Uau! Está vendo? Aquela revelação desde a eternidade, que passou pelos patriarcas, chegou aos profetas, depois chegou aos reis, como Davi, Salomão e os demais. E ela foi chegando em cada geração, e essa sombra começa a se manifestar com clareza em Cristo e com a igreja. Agora você tem o clímax do verdadeiro tabernáculo. Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles. Eles serão povos de Deus. E Deus mesmo estará com eles. E será o Deus deles. E lhes enxugará dos olhos toda lágrima. E já não existirá mais morte. Você lembra dos mártires? Quantos morreram? Quantos deram a sua vida por causa dessa visão celestial? Eles não negociaram a visão celestial, eles não se corromperam, eles não mudaram, não adulteraram a palavra de Deus, eles não levaram uma vida leviana, eles não seguiram o falso evangelho, eles foram para as arenas dos leões, eles foram para as estacas, eles foram às fogueiras,
Eles foram perseguidos, abandonados, andaram famintos, porque eles viram essa cidade. Eles viram esse tabernáculo. Eles tiveram essa visão dessa grandeza e que essa visão desse chamamento chegou até eles. E eles agora, a vida deles, em comunidade, na palavra, nas celebrações, no culto, na pregação do evangelho, na santidade, no casamento, nas famílias, eles não faziam absolutamente nada que não estivesse alinhado com essa revelação central do propósito de Deus com os homens, ou esse tabernáculo. Vivemos para Deus, criamos filhos para Deus, casamos para Deus, trabalhamos para Deus, porque a nossa vida também é uma mensagem. Agora, lá era um tabernáculo fixo. Ainda que na época de Moisés, ele era transitório, ia de estação em estação. Mas depois que foi feito aquele templo lá em Jerusalém, ele não se move. Agora nós somos um tabernáculo ambulante. Ele é espiritual. Lá, na época de Moisés, ele seguia uma coluna de fogo durante a noite e uma nuvem durante o dia que os guiava. E isso representa o ministério do Espírito Santo. Nós agora seguimos a Deus pelo Espírito Santo de acordo com a palavra. Mas nós não somos do Egito e nós não somos da Babilônia, onde você tem ali as pirâmides do Egito ou as sinagogas ou os templos pagãos dos deuses pagãos em Babilônia. Não, nós precisamos ter uma visão não da terra. Por isso que não podemos edificar uma mera denominação e fazer as coisas do jeito que a gente quer, com o nosso altar, com o nosso lugar central, com outros sacerdotes. Não. Nós temos um sumo sacerdote. As coisas na terra têm que ser fiéis à verdadeira visão do que é eterno, porque tudo aqui na terra será queimado com fogo e haverá disciplina de Deus sobre os homens, que eles deturparam essa visão do tabernáculo celestial por fazer as coisas segundo o seu coração. Mas nós precisamos seguir os movimentos de Deus da eternidade, não os movimentos do coração do homem corrupto, adaptando a obra de Deus para ser mais conveniente aquilo que lhe apraz. Não, nós somos chamados para o reino de Deus, para o rei da glória ter prazer. E por isso as coisas não podem ser de qualquer maneira. O que ele espera de nós para esse tempo? Porque cada um dos nossos irmãos e os pais foram fiéis à sua época. Mas agora nós chegamos na época da geração do tempo do fim. O que Deus espera para a nossa geração? Que eles trabalharam para o tempo do fim, eles plantaram para esperar uma colheita, e mesmo aqueles que morreram não foram aperfeiçoados sem nós, e eles estão nos esperando. Você imagina a grandeza que é isso? A geração do tempo do fim não pode ser mais fraca do que a geração dos pioneiros. Porque nós temos o privilégio de atrair a volta do nosso Senhor quando for consumadas as coisas que eram transitórias e elas chegarem à sua plenitude. Eis o tabernáculo de Deus com os homens. Deus habitará com eles. Eles serão o povo de Deus. E Deus mesmo estará com eles e será o seu Deus. Ele lhes enxugará dos olhos toda lágrima. Não tem problema você chorar hoje. Não podemos desperdiçar as nossas lágrimas. Não simplesmente chore por causa do seu sofrimento, ou a sua dor, ou a sua decepção. Nós precisamos ser como Davi. No Salmo 132, Davi disse que não ia dar descanso aos seus olhos enquanto ele não tivesse edificado um lugar para a morada ou o repouso de Deus. O que Davi estava vendo? O tabernáculo santo, a morada eterna de Deus que ele queria edificar, um lugar para Deus habitar, que ele procura. E já não existirá mais morte, já não existirá luto, nem pranto, nem dor, porque as primeiras coisas passaram. E aquele que estava sentado no trono disse: eis que faço nova todas as coisas. E acrescentou: escreva, porque estas palavras são fiéis e verdadeiras. Disse-me ainda: tudo está feito. Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Eu, a quem tem sede, darei de graça da fonte da água da vida. O vencedor, que é um vencedor aqui,
Não é um super-homem, uma super-mulher. Não, o vencedor é aquele que viu algo do propósito de Deus em Cristo. Que viu a grandeza desse chamamento. E ele entende que ele é uma peça desse tabernáculo. E ele foi fiel à visão celestial. E ele viveu para essa causa. Mesmo que isso lhe custe a própria vida. O vencedor. O que vai acontecer com o vencedor? Ele herdará estas coisas. E eu serei o seu Deus. E ele será o meu filho. Quanto, porém, aos covardes, aos incrédulos, aos abomináveis, aos assassinos, aos imorais, aos feiticeiros, aos idólatras e a todos os mentirosos, a parte que lhes cabe será no lago que está queimando com fogo e enxofre, a saber, a segunda morte. Então veio um dos sete anjos que tinham as sete taças cheias dos últimos sete flagelos e falou comigo dizendo: venha, mostrar-lhe-ei a noiva, a esposa do Cordeiro. E ele me levou no espírito a uma grande e elevada montanha e me mostrou a cidade santa, Jerusalém, que descia do céu da parte de Deus, a qual tem a glória de Deus. O seu brilho era semelhante a uma pedra preciosíssima, como pedra de jaspe, cristalina. Tinha uma muralha grande e alta, com 12 portões, e junto aos portões, 12 anjos. Sobre os portões estavam escritos nomes, a saber os nomes das 12 tribos dos filhos de Israel. 3 portões se achavam a leste, 3 ao norte, 3 ao sul, 3 ao oeste. A muralha da cidade tinha 12 fundamentos, e sobre estes estavam os 12 nomes dos 12 apóstolos do Cordeiro. Aquele que falava comigo tinha por medida uma vara de ouro para medir a cidade, os seus portões e a sua muralha. A cidade tinha a forma de um quadrado de comprimento e largura iguais, e media a cidade com a vara, e mediu a cidade com a vara, e tinha 12 mil estádios. O seu comprimento, a largura e a altura são iguais. Mediu também a sua muralha e tinha 144 côvados, pela medida humana que o anjo usava. A muralha é feita de jaspe e a cidade é de ouro puro, semelhante a vidro límpido. Os alicerces da muralha da cidade estão enfeitados de todo tipo de pedras preciosas. O primeiro alicerce é de jaspe, o segundo de safira, o terceiro de calcedônia, o quarto de esmeralda, o quinto de sardônio, o sexto de sardio, o sétimo de crisólito, o oitavo de berilo, o nono de topázio, o décimo de crisóspraso, o décimo primeiro de jacinto e o décimo segundo de ametista. Os 12 portões são 12 pérolas. A cada um desses portões é feito de uma, e cada um desses portões é feito de uma só pérola. A praça da cidade é de ouro puro, como vidro transparente. Não vi nenhum santuário na cidade. Por quê? Porque o seu santuário é o Senhor, o Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro. Você está entendendo? Esse tabernáculo é o próprio Senhor e o Cordeiro glorificado nos seus santos. E isso é a cidade, é a Nova Jerusalém. A cidade não precisa de sol nem da lua para lhe dar claridade. Não precisa disso que tinha no átrio exterior. Pois a glória de Deus, que via no Shekinah, era o Shekinah no Santo dos Santos, a ilumina. E o Cordeiro é a sua lâmpada. As nações andarão mediante a sua luz, e os reis da terra lhe trazem a sua glória. Os seus portões jamais se fecharão de dia, pois nela não haverá noite. E lhe trarão a glória e a honra das nações. Nela não entrará nada que seja impuro, nem o que pratica abominação e mentira, mas somente os escritos no livro da vida do Cordeiro. Louvado seja o nome do Senhor. Então, queridos, amados irmãos e irmãs, hoje a igreja é esse santuário.
E o Senhor está edificando pela palavra, o ministério da palavra. E Ele espera que cada um de nós tenhamos compromisso. E venhamos contribuir com aquilo que Ele mesmo faz em nós, pela obra do Espírito Santo e da palavra. Porque esses materiais diz respeito à obra de Deus no Seu Filho, pelo Espírito Santo, que Ele está lavrando e aplicando em cada um de nós. Haverá um tempo que o Senhor volta, muito breve, então Ele arrebata os seus para si, tudo se fará novo. Mas por enquanto nós ainda estamos nesse tempo da nossa peregrinação e nós precisamos ter uma visão cada vez mais limpa, cada vez mais clara, para que nenhum movimento nosso aqui na Terra venha macular a revelação de Deus desde a eternidade. Precisamos representar muito bem o testemunho do Senhor. Por isso que temos esse grande compromisso de levar uma vida no Espírito, na palavra, para que sejamos uma expressão do testemunho de Deus, daquilo que Ele fez nos céus e chegou até nós, e nós devemos ser esse candeeiro de ouro em cada lugar. Que Deus nos abençoe e nos desperte, nos dê fome para procurar mais e mais dessa revelação que Ele deixou na Sua palavra e está trazendo luz a nós também. Vamos orar ao Senhor. Amém.